Eles estão me procurando. Eu faço questão de não deixar eles te acharem. A gente tem que lidar com eles. Você devia fechar essa matraca. A gente precisa decidir agora, capitão. Dá pra ficar baixado e deixar eles passarem. A gente já devia ter atacado. Silêncio, Shepard. Пока никакого движения, главный. Принято, движемся на восток. Outro esquadrão chegando. Comigo. Eles estão passando. Tá limpo? Limpo. Devia ter matado eles quando teve a chance, John. Se eu quiser a sua opinião, eu peço. Não vamos esquecer. A gente não estaria aqui se não tivessem te capturado. Se me pegaram, é porque eu estava bem perto. Não é lá coisa pra se ter orgulho, general. Melhor é chegar perto sem ninguém te pegar. Fogo liberado. Sniper! Quem tá vendo? Não. Não tô vendo ninguém. Usando camuflagem térmica. Guess, olhe no Shepard. Eu e o Soap vamos pegar o sniper. Entendido. Comigo, general. Algum movimento, sargento? Não. Tô procurando. O sniper deles está reposicionando. Ele está perto. O desgraçado está escondido. Fiquem ligados. Ele está por aqui em algum lugar. O sniper mudou de lugar. O sniper morreu. Tá limpo. O filho da puta era dos bons. Guess, se junta com a gente. Tá, tô indo pra aí. O negócio tá pegando fogo aqui. General, é bom que a sua informação seja quente. Tudo que eu falo é quente, Sol. Eu te conto. Sim. Tô vendo a nossa picape. Parece que tem mais gente interessada. Sim, uma equipe de assalto. Seis pra Fara e Ghost. A picape tá comprometida. O Ghost tá segurando a ZA. A gente se encontra na serraria. Vão a pé pela encosta, passando o campo. Copiado. Com a nossa sorte, a gente vai encontrar mais deles no caminho. A picape tem munição e suprimentos. Vamos tentar pegar. Dá pra passar se a gente for pelas árvores.